Olá, Danilo. Ouvi falar muito bem deste piloto. Acho que deve valer a pena contratá-lo para o seu grid. A ação do palco 2 está confirmada. É melhor eu chamar a empresa de serviços e ver se ainda existem barreiras de estradas disponíveis no país. Procurando algo para fazer? Nossas patrulhas já resolveram isso para você. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Chegou ao destino. Cavalo empinado versus touro bravio. Enzo versus Ferruccio. Vermelho versus amarelo. Ferrari versus Lamborghini. Thank you.
2 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Você chegou ao destino.
Vou te contar uma coisa sobre esse festival. Você precisava me ver ontem à noite na pista de dança. A tal da segurança foi legal e até me deu uma dica de outro clássico abandonado quando tava me levando pra fora. Eu prometi contar pra você. Em 100 metros, mantenha-se à direita. Vocês estão escutando a Horizon Pulse. Sabemos que a Austrália ama tudo que tem um motorzão e uma caçamba atrás. Mas os australianos aqui no festival estão realmente ficando malucos dessa vez. O boato é que tem um utilitário antigo abandonado em algum lugar aqui e eu juro que esses caras vão começar a montar grupos de busca se não acharmos antes para restaurá-lo. Então, me ajudem com isso, por favor, e lembrem-se de manterem ligados aqui na PAMS. Você chegou ao destino.
outra vitória em campeonato. Assim que gostamos de ver.